Pessoal, teve um inscrito do canal aí, não tô me lembrando o nome aí, primeiramente, tudo bem com vocês aí? Então vamos lá, teve um inscrito do canal aí que me perguntou, né, sobre quais os tipos de vacina fazer o que eu devo estar fazendo nos capuzinhos ovinos aí, tá? Então é o seguinte, vou falar de novo, tá joia? Eu só não tô lembrado qual é o inscrito, eu não marquei. Não sei se foi pelo WhatsApp ou se foi no comentário. Perguntando pra mim, tá fazendo um vídeo sobre o que eu uso e o que eu não uso. E então vamos lá, pessoal. Primeiramente, né? Uma vez por ano, isso aí não é nem porque é obrigatório, mas eu acho que é o dever de todos que pensam em ter aquela cabrinha no fundo de quintal aí, tá? Uma vez por ano, ou de março, ou agosto, ou setembro, que seja uma vez por ano, tá fazendo a vacinação contra a raiva, tá? Que é o essencial, para manter a sanidade do animal e até do próprio criador. E muitas vezes aí a gente tá mexendo, corta um dedo, arranha, um animal vem e lambe e ele tá carregando o vírus da raiva aí, né? E pode até passar pro ser humano aí, tá? Então é coisa que não é brincadeira, tá? E outra coisa, quais são as outras vacinas? Aquilo que eu falei, vacinas contra a clostigiose, tá? Tem, se eu não me engano, é a T9, T10, T13, tem vários tipos de vacinas com vários laboratórios, então não tem um nome específico, tá? Uma das mais que eu conheço chama-se Granvac, tá? Que eu conheço, mas aqui na nossa região não está tendo, eu não encontro dela. Tá? A Granvac, fora isso aí depois vem a que eu acabei de falar, contra as clostigiosas, que é? Se vacina animal adulto uma vez por ano, né? Para evitar tétano, mal súbito, e vários são de 9 a 11 a 13 tipos de doença, né? Que ocorre aí no caprinos e ovinos, bovinos, né? Enfim, mas nem todo mundo usa, que eu sei disso também, não adianta falar. Eu uso aqui porque é aquele negócio, não é que eu sou obrigado, é para manter os animais com uma boa sanidade. Eu acho que a gente está pagando aí de 20 a 30 reais um vidrinho de vacina aí que vai imunizar seu animal aí por um ano, eu acho que não é nada. Eu acho que é apenas o dever de todos. E que seria o quê? A clostigiose, né? Os clostígios, a raiva, né? E vermífugo, B12 para manter. Essas cabras minhas aqui cruzaram no começo do mês passado, no mês de janeiro, se eu não me engano, final do mês de janeiro. Tem alguns vídeos aí no canal. E eu tenho duas marrãs novas ali. Essas duas marrãs, o que eu fiz? Eu vou segurar a corpo no final do ano ou ano que vem ainda. Eu quero forçar elas no leite agora, que eu vou secar duas aqui e vou deixar elas duas no lugar. Então eu vou estar fazendo o que hoje aqui, vou até estar mostrando. Eu já fiz o vermífugo nela semana passada, tá? Apliquei 5 de ferrodex em cada uma, 5 ml. Isso é eu que faço, não aconselho ninguém estar fazendo, porque é o meu jeito e minha maneira. Estou explicando porque o inscrito perguntou, tá? E a gente pode estar usando aí como um suplemento vitamínico que eu uso aqui, ó. Eu uso o Catazol, eu uso o Potenai, então ADE, tá? Fora o em pó. Hoje eu vou estar usando o Rubralan, tá? 5000. É um complexo B12, tá? Ele vem com B1, B2, B3, B12, com vários complexos de vitamina B12 aí. E eu já dei 5 ml. Há 4 dias atrás, vou estar repetindo a dose hoje. Pessoal, o que eu faço é da minha maneira. Tô mostrando porque vocês me perguntam como que eu faço, o que eu não faço. Então, quer dizer, eu vou dar duas doses nas marrãs ali, que agora para frente, vou aumentar a proteína delas, vou aumentar a proteína e energia, porque as outras eu vou secar daqui 60 dias no máximo. Então, quer dizer, eu vou estar suplementando elas para elas aguentar o rojão do leite que 4 produzia, tá? Então seria mais ou menos isso aí. Eu vou entrar o quê? Com o complexo B12 e vou fazer mais um ferro nela para ela estar alterando a questão dos score corporal dela, ela está produzindo mais. Então é isso aí. Lembrando que não sou veterinário, não sou zootecnista e não sou
Sou apenas um criador de fundo de quintal que crio da minha maneira, viu, povo? Vou estar fazendo o que vocês estão olhando aqui. Tá? Isso aqui, esse rubralão, você pode estar usando ele tanto no intramuscular como no subcutâneo. Tá? Então, pessoal, então vamos lá. Eu vou estar pegando elas aqui, ó, fazendo nela intramuscular, tanto faz, ou intramuscular ou subcutâneo, tá? Esse medicamento aqui. Então ele não requer que seja, tem que ser intravenosa ou não. Aí, ó. Todo medicamento deve ser aplicado devagar, pra ter certeza que não pegou uma veia, um osso. Eu pego paleta, eu pego traseiro, eu pego também o músculo do pescoço, viu? Por cima, carne do pescoço, é o jeito que eu aplico. Cada um da sua maneira, faça da sua maneira que ela é a mais correta, tá? E outra coisa, sempre que a gente, nem que seja criado junto, os animais são igual ao ser humano, não adianta falar. Sempre que você vai fazer um medicamento em um animal e outro, procure estar trocando a agulha, tá? Agulha descartável, acho que é o quê? 20 centavos cada agulha dessa. Então, quer dizer, não vai pesar para ninguém, né? 20 centavos. E você vai continuar mantendo a sanidade do seu animal. Porque muitas vezes a gente não sabe, não demonstra um dia pro outro. Mas essa aqui tá com a dor de barriga, essa aqui tá com a dor de cabeça e a gente não sabe aonde a gente transmite uma bactéria de um animal para o outro, tá? Então é isso aí. Não custa nada a gente tá trocando de agulha. Pra tá fazendo isso aí. Cliquei de um lado, vou fazer mais um 5 de ferro do outro agora. Tá? Agulha dela mesmo. Então, onde não tem. Fazer a mesma coisa. Trocar de agulha, porque aquelas agulhas esterilizadas do estojo mesmo lá, ela mesmo a gente fervendo, esterilizando, não adianta que ela transmite. A gente fala que não, mas transmite. Vou voltar na outra ali. Chicuta. Bom, pessoal, é isso aí. É mais apenas um vídeo aí demonstrando, fazendo e falando aí, né? E respondendo ao inscrito do canal aí. Espero ter ajudado a todos aí, né? Qualquer dúvida, entre em contato aí, deixa lá sua pergunta, tá? Que a gente tenta estar respondendo e fazendo os vídeos para mostrar aí da melhor maneira possível. Tá, joia? Muito obrigado. E acesse o nosso Instagram lá, entre lá. Dê aquela forcinha também para estar crescendo. Tá, joia? É Cabras Leiteiras lá. Acessou Cabras Leiteiras, já vai cair direto no canal, se eu não me engano. Aquele que estiver assistindo aí que não for inscrito, clique na marca d'água lá também. Se inscreva no nosso canal, que vai estar ajudando a estar fortalecendo aí. Falou, pessoal. Deixe seu like, curte, deixe seus comentários lá. E até o próximo, se Deus quiser.